Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que o Plano Brasil Agroecológico foi lançado hoje e vai investir em três anos 8, ,8 bilhões e 800 milhões de reais para ações de incentivo ao cultivo de alimentos orgânicos. Você vai ouvir também que quase 70% das ações previstas em infraestrutura, logística, projetos sociais e urbanos do PAC 2 já foram executadas. São obras dos programas Minha Casa, Minha Vida e Água para Todos, por exemplo. Exemplo. Estas e outras notícias daqui a pouco, às sete da noite, na Voz do Brasil. Em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!